E aí, pessoal, beleza? Tamo de volta com mais um vídeo Band. Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Corre para aproveitar, pessoal. Essa semana a versão lendária de Destiny está em promoção em todas as plataformas. Bora conferir? Aqui na loja da PlayStation, pessoal, a edição lendária de Destiny está saindo por R$135, uma economia de 50%. Essa versão lendária, pessoal, ela contém as DLCs Renegados, Fortaleza das Sombras e Além da Luz. Lembrando que para você fazer uso dessa edição lendária, você precisa ter o jogo base, que é gratuito. Eu vou deixar na descrição do vídeo também. Bora para o próximo. Aqui no site da Microsoft, a edição lendária de Destiny está saindo por R$134,99. Lembrando que essa versão é para Xbox One, Xbox Series S e Series X, ok? Bora para o próximo. Aqui no site da Green End Game, a versão para Steam está saindo R$94,30. Com 54% de desconto, pessoal, imperdível a promoção. Lembrando, pessoal, que Destiny agora é crossplay, todo mundo pode jogar junto, bacana? Então, pessoal, vou deixar os links na descrição desse vídeo. Se você gostou do vídeo, dá um joinha, compartilhe, se inscreva no canal Band. De todo o povo brasileiro.